Tá todo agora... mundo aí já, Alexandrina? Tá, então vamos conversar. Vamos. Alexandrina, qual que é a receita hoje? Essa receita é uma garrafada que eu vou fazer, que a minha, que eu tomava essa garrafada quando eu ia ganhar neném, né? Na Bahia chama, que a gente vai parir e toma essas garrafadas. Mas tem um nome, não tem? Hã? Não sei o que lá, de parida. É, garrafada de parida. Garrafada de parida. De parida, é. Esse nome mesmo. Esse nome mesmo, é. Então eu vou estar fazendo com losna. Uhum. Mostra cada uma, pode mostrar, mostra pra câmera. Losna. Losna, quem não conhece losna. Quem não conhece losna. Arruda, que é da fêmea. Arruda. Tem que ser da fêmea? Essa daqui, pra essa garrafada, pode ser da fêmea, pode ser do macho, não tem problema. Uhum. E guiné. E guiné. O guiné é bom pra tudo, pra quebrante. Esses, arruda também é bom pra quebrante. Uhum. E o guiné é mais forte ainda, tira tudo quanto é quebrante. E a losna? A losna também é bom. Pra quê, Alexandrina? Pra quebrante também. Ah, pra quebrante, tá. É. E o matruz também serve pra todo tipo de inflamação. Isso aí ele já tá com flor, né? É, esse já tá com semente. Com semente, é. Né? Aqui tem mais, mais arruda e a losna. Legal. E pimenta do reino, que a gente usava também pra apertar as dor quando a dor tava fraca. A pimenta do reino faz... apertar dor. Mas então, isso é na hora que a mulher tá sentindo as dores do na parto? Na hora que tá não sentindo é pra a dor tomar do um parto. Mês antes, uns dias antes? Não, né? Se quiser tomar, pode tomar. Pode tomar. E depois também, que ganhar o neném, é bom porque vai limpando tudo por dentro. Vai limpando. É, vai limpando tudo por dentro. E a cebola branca também, ó, cebola branca, é bom quando que a gente faz chá pro neném e pra gases quando a mulher tá com a barriga muito alta, a cebola faz... soltar vento. Faz soltar vento. É, faz soltar o eu vento. Eu gosto desse nome, soltar vento. Soltar vento. É tão poético, né? Uma coisa tão fedida. Agora, então, essa cebola branca aí, eu vou explicar pro povo. Deu sorte que o Chico tinha. É, que o Chico, que o Chico tinha, porque aqui em São José não vende. Não acho. É uma cebola que eu uso pra fazer conserva. Ah, né? Tá. É? É, essa boa pra fazer conserva. Uhum. Nunca fiz dessa. Uhum. Então, mas na Bahia tem muita. Dessa daqui. Tem? Tem muita. E essas coisas vocês tinham plantado em casa? Tudo? É, em casa tudo a gente tinha. Mas tudo. Era do uso, né? Não do era uso. Só pra garrafada de não, parida. Só pra, pro uso. É? Qualquer coisinha a gente ia lá fazer um chá de losna. E qualquer coisinha também a gente fazia um chá de guiné. E o guiné é bom, tanto bom pra quebrante, que você vai pros lugares e coloca uma folha atrás da orelha. Uhum. É, pra não pegar quebrante e não desmanchar a beleza que tem. Uau! Você não precisa, pelo jeito que eu nunca vi você usando essa não, folha. Não, né? Eu não. Tem gente. Ó, põe aqui assim, ó. Uhum. Aqui. Atrás da orelha. Atrás da orelha. E faz isso com a arruda também, não? Também com a arruda. Também com a arruda, né? É. Com a arruda é melhor porque fica aquele fedorzinho, né? Ah, mas o guiné também tem um fedorzinho. Mas é menos que a arruda. É. E aqui também a gente benze também pra tirar os quebrantes. A gente quem? A Alexandrina benze. Deixa eu limpar isso aqui porque ele não pode molhar dentro. Não pode molhar? É, pra não estragar. Okay. E a pinga, Alexandrina? Aqui nós a compramos pinga. Uma pinga no bar. No... É, a gente comprou. E lá, como era? Lá era caninha do brejo. É, caninha do brejo não, era caninha... Tatuzinho. Tatuzinho era... ou aguardente de cana. Então, como é que vocês arrumavam isso? Tinha lá gente... tem direto. Tinha que, lá gente tem que tinha alambique? Uhum. Não, lá a gente compra as garrafas, aquelas garrafas pretas. Mas então, já vem e sem marca, sem nada? Sem marca, sem nada, é. Ah. E tem a aguardente de cana, ela vem com a cana desenhada na capa do sei. Na Bahia vende muito. Uhum. Quando a gente for pra Bahia, a gente compra uma dessa. A gente mostra. É. A verdadeira pinga baiana. A verdadeira pinga baiana. E era, então, era mais forte a pinga, você não lembra? É mais forte. É mais forte. É mais forte. Eu vou tapando, já vou tapando aqui dentro, olha. Não pode... Não pode lavar, viu? Não pode lavar pra não ir água. Não, gente. Pra não ir água. Ok. Vai açúcar nisso, Alexandre? Não, não pode. Não é açúcar. Não pode dar pra criança? Também não. Não. A criança não pode sentir beber pinga. O chá, isso aqui tudo pode dar. O chá pode? O chá pode. Não pode. Vai hortelã aí também, não? Ah, você falou que... Ah, é. Alexandrina. Fica, olha só, se, olha não, só, se não é eu, né? Não é. Alexandrina. Ah, Alexandrina. Você tá ficando velha, broca, mulher. Olha. Você sabe por quê? A minha boca nunca tomou isso, mas ela sentiu falta do hortelã. Nossa.
E eu tô tomando chá verde todo dia. Ah, e é o hortelã graúdo que você coloca. Uhum. Eu pensei que era o hortelã de horta, aquele comum. Não, eu vou colocar o hortelã graúdo. Eu vou colocar dos dois. Mas ia os dois? Ia os dois. Eu tenho um pouquinho. Porque... Você já tá querendo economizar, não? Não, é que eu... É que eu limpei, eu ranquei isso aqui toda essa semana. Tá vendo? Eu ranquei toda essa semana, ó. Esse aqui é hortelã graúdo. Isso aqui serve pra pôr na comida. Sim. Tem gente que não conhece, viu? Sim, é uma delícia. É, isso aqui põe na salada. Uhum. E faz os, e pode comer pura. O outro também, né? Põe na salada. É, o outro também põe na salada. Vamos mostrar o outro aqui, mostra o outro. Aqui o outro. É, o outro é o hortelã comum. Hortelã miúdo que faz quibe. Que faz quibe, legal. É, e é muito bom pra chá pra criança. Beleza. Entendeu? Bom, agora está completo, né? Agora tá completo. É, mas eu tava achando assim as folhas poucas. Eu também tava, viu? Aquela que tá aí embaixo. Pode usar aquela mesmo. Começa. Olha lá. Congestiona. Isso aqui, onde aqui tá? Agora, ó. Congestionado. Tá congestionado aqui. Vamos pôr. Ô, Alexandrina, quem que vai tomar isso aí depois? Eu vou tomar um calizinho, porque eu gosto do... Do sabor. Gosto. É. Quanto mais ela fica velha, melhor é. Hoje ela não vai estar muito boa, sabe por quê? Porque acabou de colocar coisas, vai, né? Acabar de colocar. Mas passados uns 3 dias... Nossa, isso aqui vai estar uma delícia. É, façam na sua casa. Façam na sua casa. Quem gostar de uma pinguinha. Okay. Mas isso aqui é muito bom para o... Para levantar o astral. Parece que tem alguém chegando aí, Valdomiro? Não? Ah, pensei que você estava esperando. Levantar o astral? É. Como assim, é isso? Tipo assim, a folha faz muito bem para limpar por dentro, assim. E... Limpar por dentro. Limpar assim por dentro, é o quê? Assim. Verme? É, verme. E energia? E a energia, porque tem muitas folhas que tem energia. Essas daqui são folhas medicinal, que é muito boa. E de poder. Aham, que tem muito poder espiritual. Uau! Gostei, Alexandrina. Arrasou. É. Muito bem. E a quantidade, Alexandrina? A quantidade não precisa ser pouquinha. Quanto mais ter, melhor. É só deixar espaço para pinga. Só deixar espaço para pinga. Mas você sabe que na Bahia já vende assim essas garrafadas. Já vende no mercado? Já vende no mercado essas garrafadas. Você sabe que eu adoro essas garrafadas, não sei porquê. Eu sou fascinado. Nossa. A cara do Valdomiro, ó. O Valdomiro não gosta muito não, olha lá. O que que você tá achando? Tá estragando a minha pinga, não é, Valdomiro? Eu já tô com vontade de tomar uma beijada já disso aí. Não, senhor. Não, senhor. Não, tá garrafada. Ah, é? É. Mas a sua cara não tava disso. Não, mas eu acho interessante isso aí. Você acha interessante? Eu acho interessante, é. É que sua cara tá muito diferente. Na Bahia também vende ela, se quiser, pôr tomate também. Fazer garrafa com carqueijo. É, mas só carqueijo. Carqueijo com cachaça. Uhum. Tomar. Muito bom. Pra rebater a ressaca, né? Dá uma lipo. Uhum. É, isso aqui limpa tudo por dentro, cara. Mas, Alexandrina, que história é essa? Tomate, tomate dentro? Tomate, também tomate, é. Agora aqui, eu vou pisar a pimenta do reino que nem a minha mãe pisava. Vamos lá, vamos fazer igual. Aqui, ó. A dona Luísa, né? É, a dona Luísa. Viu que eu não esqueci o nome dela, hein? Que bom. Aí, dona Luísa, obrigado a senhora ter ensinado pra Alexandrina essas coisas. Ó. Pimenta do reino. Pimenta do reino. Pega um martelinho ali fazendo, por favor. Martelo. Você pisar com isso aqui, ó. Ela não tem martelinho. Não tem, mas não sei onde que tá agora, não. Não, não precisa. Abriu. Coisou? Abriu. Não, mas será que... Passa. Deixa eu ver. Pimenta do reino. Não. Agora a cebola, vamos Você já pôs a erva de Santa Maria? Já. Agora a cebola, ó, Chico. Tá boa a quantidade que eu trouxe? Tá. Tá ótimo. Você nem pensou que você ia ver isso aqui, né? Não é? Eu acho que eu sou mais baiano que você. É verdade. Você é baiana de nascimento. Eu sou de alma. Alexandrina é de Nova Soura. De Nova Soura, né? De Nova Soura, de Bahia. Ela veio da Bahia de uma vassoura. Uma vassoura. Eu vim na vassoura. Ele chamou você de bruxa. Mas olha, eu acho que bruxa é elogio. Eu não importo. É? Eu acho Vamos que lá, é. Vamos lá, viu, Chico, porque eu vou pôr a pinga. A pinga agora. A pinga.
Devagar. Devagar e sempre. Olha lá, vai dar de, vai sobrar um pouquinho para o... Nossa! Para o santo! Para o santo! Valdomiro, você não é santo, é pro santo. Você não é santo. Essa é pro santo. Eu vou pôr mais pimenta do rei. Você bebeu? Não. Ah, ele não é louco? Você não vai beber na sua frente? Como assim? Não. Você vai botar mais pimenta? Mais pimenta do reino. Agora sem mastigar, né? É. Pimenta do reino para a alegria do Senhor. Olha, vai descendo, ó. Olha que bonita. Muito linda. Olha. Muito linda. Nossa. Agora aqui eu vou tampar. Tampa bem tampadinho. Alexandrina, é o seguinte. Hoje nós vamos fazer outras coisas e daqui umas 2 horas a gente experimenta. Ah, tá. Mas é que ele agora, não, né? Vai estar... Mas daqui umas 2 horas já tá, né? Já tá. É. Não, acho que não. Não, já tem mais gosto já do que tem, agora. É verdade. Olha que bonito. Olha. Lindo. Isso aqui na Bahia é o que mais vende, isso aqui, essas coisas, sabe? É. Na prateleira, assim, a gente chega lá na feira... Parece que eles colam tá lá... no fundo da água, não é? Aham. Uh-huh. Parece e tá um lá aquário. Aquela é, coisa. Ô, Alexandre, mas tem garrafada a pra minha quê, mãe? Hã? Fale. A minha mãe chegava na feira e falava assim, me dê um pouquinho de garrafada. Aí eles colocavam no copinho. Ah, para tomar na hora, pra assim? Para tomar na hora. É? Olha. Você quer tomar em homenagem a ela? Não, né? Eu não, agora não. Agora não. Não, porque eu já tô doida, né? Se eu tomar mais doida, eu vou ficar. Alexandre, pera um pouquinho. O que você comeu hoje de manhã? O que você tomou? O que você fumou? Não, eu comi um buzada só. Ah, então não ficou doida com buzada. Dá barato um buzada, é? Não, tá barato. Ainda que não, eu tô perguntando se dá barato, se dá loucura. Dá loucura, é. Olha que bonito, ó. Legal. Uhum. Ô, Alexandrina, mas eu quero saber, pra que serve mais a garrafada? Se serve só pra mulher parir? Pra mulher parida e pra levantar o astral. Tá. É, dentro assim, como tem muita ervas que faz bem, vai os espíritos, vai levantando os espíritos, vão mexendo com os espíritos. Entendi. Lá dentro. E eles vão começando a se movimentar lá dentro. E ajuda o neném a sair. E ajuda o neném a sair. Vupu! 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 É que o neném saindo. Antigamente, ó, isso aqui era melhor do que o parto normal, como eu tive 3. Não, eu tive as 4 no parto normal. Mas 3 foi com parteira. Uhum. E 1 foi no médico. Mas. A última? A última foi com o médico. Mas foi lá no hospital, mas ela foi parto normal também. Não deu tempo a fazer cesárea. Que é melhor, parto normal é melhor. As mulheres hoje em dia não querem fazer força, não querem fazer nada. Mas cura mais rápido. Sim, é, restabelece mais rápido, uhum, né? E a pessoa não vai ficar com ponto na barriga. Nossa. E com toda cortada. Tomar aquelas anestesias. Tomar anestesia, não. É parto normal, normal mesmo. Hoje em dia, a maioria dos médicos estão querendo que seja mais parto normal. Sem comentários. É, mas é melhor, né? Sim. E eu, se eu fosse ter outro filho, eu ia querer parto normal. É? Você não quer ter um com o Valdomiro? Deus que me livre. Não, Alexandrina, finge pelo menos, vai. Não. Conta uma mentirinha, não, vai. Não, não adianta fingir, porque eu já tô com já vou fazer 60 anos. Já pensou, não funciona mulher, mais ou não? Não funciona mais. Não. Não. Tô perguntando você, não ele. Não, os dois. Não, eu tô perguntando se você ainda é fértil, Alexandrina. Não, você não. Depois tudo. De velho, não. Fica arrumar filho. Eu não quero mais, não, Deus não. Que me livre. Não. Você já pensou uma pessoa com 60 anos, querido? Mas você sabe que a Adriana quer fazer filho comigo ainda? Deus que me livre. Mas ela quer. Tá doida. É, o que ela mais queria era um filhinho nosso. Hein? Sério? É. Ah, não, quero não. Não, quero não. Você não quer? Filho? Não, eu não, nunca tive. Ele nunca teve. Não vai ser agora, filho. Depois que tô pra lá da curva já? Pra lá da curva? Pra lá da curva? Caramba, que isso? Eu já passei faz tempo da curva. Ai, eu nunca tinha visto essa palavra. Se eu olhar pra trás, não dá pra ver o começo, que eu já só vejo pra frente já, o fim. Só dá pra ver. Passou o fim. Da curva, né? Então... Quantos anos que a Adriana tem? Ela tem? Acho que uns 57, 58, não sei. Nossa, depois de começar a Mas ela quer. Filho. Mas é aquela coisa de Deus mulher, filho. De mãe, não, sabe assim? Eu não. Por isso que ela pariu o Zequinha. Entendeu?
pra substituir. Eu não. Antes do Zequinha do que um filho chorando na minha cabeça. Ô, Alexandrina, é o seguinte. Quando eu perguntei pra você se tinha outros tipos de garrafada pra outras coisas. Ah, tem. Tem. Pra tem que assim, é que tem? Pra... pra desinflamar e... tem o entre casco de cajueiro, as outras que pode fazer também, o cajueiro, o umburana de cheiro. Mas serve pra quê? Pra desinflamar. Qualquer coisa. Qualquer coisa pra inflamação. É que antigamente não tinha ginecologista. Uhum. A avó das meninas fala assim que na Bahia era muito difícil ginecologista. Então eu cozinhava o entre casco de cajueiro, o... Do que da umburana, você falou? Da umburana de cheiro. Na Bahia tem umburana de cheiro. Não sei se aqui tem. Uhum. E aquele... um roxinho que chama... roxinho? É... madeira? É madeira. Mas... canela? Não, não é canela. Angico? Tem uma madeira que chama roxinho. É, não, não é, não é isso. E... mas então, tem no mercado outros tipos tem de garrafa? Outros, no mercado tem outros tipos. Que cozinhava aquilo ali e existia uma bombinha. Entendeu? Existia uma bombinha que em vez de ir no ginecologista, é, colocava ali na bacia, enchia a bombinha e que lavava lá por baixo. Ah, usava aquele negócio assim. Uma mulher falou pra mim que ainda tem aquilo ali. E faz chá e faz coloca chá e coloca lá por dentro pra limpar. Depois que pariu? Depois que pariu. Tá legal. É, e toma muito chá, que depois que paria, não precisava ficar indo em médico e já limpava tudo. Entendi. Por dentro. Passado uns 3 meses, já tava bom de fazer outro filho. Alexandrina também é cultura. Alexandrina, daqui umas 2, 3 horas daqui nós vamos experimentar isso aí. Olha, eles já estão ficando. Já tá ficando com já tá um corzinho, né? Já tá soltando. Já tá ficando uma coisinha. Então você me dá licença, porque agora tem, agora tem vai... um outro astro aqui. Nossa, na sua casa legal, fazendo uma costela. Muito bonita ficou, adorei ver isso linda aqui, ó. Ficou linda. Olha, né, gente. A cara dela. Saudade da Bahia. É. Acho que eu vou fazer isso aqui pra vender aqui em São José. Pois faça. Eu não, porque eu tenho um pé de cana aqui, senão vai tomar tudo. Pé de cana, eu presente. Eu acho que ela tá mangando, deu. É dois, viu? Você... eu vou fazer uma garrafada lá em casa e vou procurar lá. Deve ter naquele que passa lá. Não, é... procura lá. É... carquejo. Carquejo. Procura. Muito bom. O carquejo também. Vai ser conta história. Aqui tinha. Aqui, é, aqui tinha carquejo. Legal. Gente, deixa eu ir lá no... é, com licença, ah, viu? Aqui tinha. Vocês se entendam aí. Tá aí, meu já. Olá. Valdomiro, Inácio, vem experimentar a garrafada de parida. É uma vida, é alegria dos dois, vai. Venha correndo, senão vai acabar. Eu já tô tomando todo. Vai acabar, venha, venha, venha. Corra, corra, corra. É melhor do que chamar ele pra ir pra igreja. Oi, Inácio, tome. Me dê, papai. É mamãe, no caso. Será que já passou o gosto? Mamãe Alê. Já. Mamãe bicho. Mas só é uma bicudinha, viu? É nesse copo aqui. Bicudinha? É. Mamãe bispo aí, bota aí, mamãe bispo. Pronto. Nossa, já tá verde. Yeah. Aqui, Inácio. E aqui é o meu. Aonde cada vez, eu quero saber as opiniões. Não, olha. Olha, com juízo, tem que tomar assim. Com juízo. Com juízo. E eu vou experimentar depois no que sobrar de alguém, aí dou uma linguada. Você tá achando pouco? Não, eu queria tirar esse negócio aqui dentro. A pimenta do reino é bom, mastiga a pimenta do reino. Mastiga que limpa tudo. É bom que aperta. É, aperta o negócio. Você não pariu. Aperta a fome? Que é isso? A batata doce. Vocês lembram daquela batata doce aquela hora?
que é plantada aqui no quintal da Alexandrina, ah, que tava lá de lado, que eu coloquei no papel alumínio agora, que eu vou comer. Olha só que maravilha, ó, aqui, ó, no terreno da Alexandrina. Isso aqui você não acha em lugar nenhum, não, viu? Aqui. E vamos tomar pra gente comemorar aqui, que tirar o gosto. E aqui com é tudo simples. Cada um vai lá, vai lá. Isso aqui é meu? É. Mas tá nem pra começar. Que não, é, papai. Vai. Põe aí. Crianças, isso é remédio. Isso é não remédio. É pra ficar beldo. Isso aqui não é tá bom. Mas eu tô meio doente também, é bom? É remédio? Então vamos lá. Vai, tá quê? Vamos lá. Vai lá. Olha que benção. Vai, vai, Baiana. Vamos lá, nós três. Arreda coração, que lá vai o cão. Arreda coração, que lá vai o cão. Gente, mas pera um pouquinho. Degustem, os dois mandaram direto já. Eu quero saber que sabor tem isso, gente. Cara. Sabe a quê? Menina, a losna, já tá o gosto do guiné. Meu, tem um... Olha, passou o gosto de toda essa... Isso! Essa ramada que ela colocou, passou tudo aqui já. Olha, e faz o quê? Uma hora e meia só que a gente passou. Isso, já passou o gosto. E eu vou comer essa batata doce, gente, sem salsa e nada. Vocês nem falaram do gosto da pimenta. Que delícia. Né? Não, tá uma delícia. É? Muito bom. Vocês façam em casa, mas não... Não tome demais. Não tome demais. Mas é bom pra levantar o astral. Vocês já viram, se eu for aí na sua casa, como que vai ser a pegada, né? É. É, se você chamar eu aí pra fazer alguma coisa aí, você viu como vai tem ser. Tem que ter uma garrafa tem da que parida. Tem que ter, exatamente. Uma garrafa da parida aqui. Alexandrina, eu tô vendo você beber. Olha, maravilha. Uau. Maravilha. Uma delícia, cara. Abre apetite. Abre apetite. Abre. Maravilha. O negócio tá uma delícia. Eu quero experimentar também. Que... Filma eu. Mas me dê mais um dedinho, Baiana. Me dê. Não, que eu... Me dê. Me dê mais um dedinho, pô. Você ainda não terminou o serviço. Não, você hoje. Não terminou o serviço. Mas é remédio. Você não comeu remédio? Depois você toma. Todo remédio em excesso vira veneno. Quem tá muito doente? Eu tô doente. A desculpa é o seguinte, porque tem que tomar bastante, porque tá muito doente. Então vai pra UTI. Não dá pra ficar cozinhando aqui. Quer filmar aqui. Desculpa, você vai filmar eu, Alexandre? Fico. Filma eu, filma eu. Vocês não vão tomar agora, não. De tarde eu dou pra vocês um golinho. Isso, vamos a lá. Baiana que tá no controle, lá no comando lá da... Aí lá, ela tá no comando. Da garrafada. Da garrafada, que é o Chico Abelha, ó. Vem mais pra cá, porque senão vai ficar... Vai é ficar só escuro. Vamos isso, lá. É só gente, benção. É o seguinte, eu não estou grávido, não vou parir. Mas eu vou tomar esse negócio aqui. Isso. Não tem gosto de cachaça, viu? Tem gosto de ervas... Gente, é uma delícia. É, sai um pouquinho o gosto da pinga. Você não sente o gosto da cachaça. É verdade. A cachaça sai fora. Sumiu o gosto da cachaça, passou o gosto das ervas. E eu, como adoro um amargo, tá perfeito isso aqui, Alexandre. É. Eu ia dar uma picudinha, que você nem falou, né? Vou dar duas, ó. Exatamente. Ah, olha, gente, faço... Aí, quem que tiver bar, faço isso aí, porque vai vender bastante. É. Entendeu? Que é muito bom pro pulmão, pro fígado. Pra levantar o astral de quem já tiver caído. Com essa risada aí. Escuta, ó. Eu tomei duas bicudinhas e a outra vai pro santo. Vem filmar aqui, vem filmar aqui, ó. Olha lá, dá pro santo. Vamos lá, bota pro santo. Aqui, ó. Dá filma, pro santo. Filma lá. Santo. Vamos lá, santo. Santo, bebe pinga, santo. Saravá, meu pai. Obrigado, Alexandre. Essa risada aí tá meio engraçada, né, Alexandre? Gente, isso aqui serve pra levantar o astral. Muito bom. Arruda é muito bom pra levantar quem tiver caído. O matruz também. Todos eles. O guiné, nossa mãe do céu, se tiver caído vai levantar muito. Me dê a garrafa então, papai. Gente, então vamos aproveitar que nós estamos nessa onda. Nesse astral bem levantado. Vou mandar abraço pela primeira vez. Sem ser derrubado, vai. Senta aí, arruma as cadeiras. Eu na bondade de pé, que nós estamos tão pra cima que vai dar de pé. Não precisa nem sentar. Cadê meu caderno? Tinha um bocado. Vai sentar mesmo, Alexandrina? Vamos. Pensei vamos. Que tu tava esperta. Não, não ia precisar vamos nem sentar. Você tomou guiné com fogo nas pernas? Guiné. Valdomiro, você vai participar também, não? Não, não, eu vou ajudar ele lá. Então vai lá, vai lá. Vamos. Vai lá que eu vou ficar com a Alexandrina. Vai. Falou, pessoal, eu não vou participar desse abraço, mas logo de cara, abraço pra todo mundo. Que eu tô ajudando meu amigo lá, hoje eu sou auxiliar do nosso amigo Inácio, que tá preparando uma maravilha pra receita pra vocês, ok? Por que tá todo mundo tão alegre hoje? Não, desde hoje! Ah, desde ontem!
Alexandre não bebe se bebesse. Gente do céu, você não pode beber, Alexandre. Eu não posso. É por isso que você não bebe, né? Eu não posso. Você vira o não, corisco. Não, é porque eu não gosto mesmo. Você não gosta... Você já se gosta sem beber, eu já beber, se gosto, né? Sem beber. Eu não, não gosto de beber, não. Mas gente, depois do astral super levantado. É, o meu agora não tem. Com a garrafada de parede, mas a gente dá os meus aqui. Ah, não tá. Não tem problema, tá. Não. Então, é isso? Tá bom. O do Inácio tem no celular. É, depois ele vê. É, então vamos lá. Então, moçada, olha assim, é interessante. Eu acho que isso aí não serve só pra mulher parida, né? Não. Você tomar um aperitivozinho com essas plantas. É muito bom. Vai fazer bem pro seu aparelho digestivo. É, gente. É muito bom. Acho que vai ficar legal, né? Muito, medicinal mesmo. Aí, o aparelho digestivo funcionando bem, você vai poder comer melhor, né? É verdade. Vai ter mais prazer de comer, né? É, mas também não pode tomar muito. Porque rapidinho o cheiro das ervas. Você viu como passou? Já passa. Imagina amanhã isso quando aí. Quando tem... Ah, eu lembrei. É aroeira, aquela casquinha vermelha que eu falei. Ah, na Bahia tem que bastante. Vai no outro, que né? Vai também no outro. Que é pra fazer lavagem também. O caju e aroeira. Entre casca do caju entre e aroeira. Entre casca da aroeira. E a umburana. É, e a umburana. A umburana é muito medicinal. Esse é pra limpar depois. Pra limpar depois, tá. E que faz a... O banho, o banho. Toma, tanto toma por cima, aquelas, tanto toma por baixo. Com aquelas perinhas. É uma duchinha. Ela é uma cabacinha assim que tem uma ponta bem fininha. Eu assim. Sei. Você sabe qual ah, é? É. Ah, mas é de borracha. É de borracha. Ah, já vi. Daí vai enchendo. Já vi, né? Já vi. Já vi, sim. A dona Sinhadinha. Ela usava pra se limpar. Porque naquele tempo não tinha ginecologia. É uma higiene boa, é né? É uma higiene boa. É. E com aquelas ervas. Uhum. Nossa, mãe do céu. E tem outra também que chama Carro Santo. Carro Santo. Carro Santo. Coloca junto? Junto também. Legal. O Carro Santo, ali embaixo eu acho que é, se for procurar, acha. Acha também. É uma da flor. Não, mas é meio espinhenta é, assim, as folhas, aquela lá. Né? Nossa, aquilo ali é um antibiótico. Folha dura. É igual o Tretex, aquilo ali. Sei. Quando você corta, no talo dele tem aquele coisa amarelo. Uhum. E quando você cortava o pé, tirava aquele negócio ali e colocava igual a Tretec. Entendi. É um antibiótico natural. Natural. Beleza. Natural mesmo. Na Bahia tem bastante. Ó, Alexandrina, eu vou te falar, eu adoro quando você lembra essas coisas da Bahia. Muito. Principalmente esses remédios caseiros, essas coisas que vocês usavam. Usava. Porque às vezes a pessoa tá na roça, tá no mato e tem a planta lá na casa dela. A flor de algodão também é muito bom. Pra? Pra dar banho em criança. O picão. Outro dia veio um homem aqui perguntar o que era bom para criança quando tá ficando com os olhinhos amarelos. Amarelo, né? É, icterícia. Daí chama icterícia? Chama icterícia, é. Uhum. É. Os médicos não deixam dar, né? É. Mas eu dou na minha filha desde pequena. Então um homem veio perguntar para mim, tava com o nenenzinho, ele tava muito amarelinho. Aí você daí recomendou? Eu recomendei. Mas é só o banho ou toma e também? E toma três bolinhas. Não, você põe ele na banheira para dar o banho e com a pontinha dos dedos você já vai tirando e põe na bota boca na da boca, criança. Né? É muito bom, muito bom. Entendeu? Legal, gente. Olha, Alexandre também sabe ensinar remédio. Moçadinha, então vamos anotar, vamos dar um pouquinho de abraço. Vamos. Que vocês mandaram um pedido para mim. É... Genesi de Uberlândia, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço. Elinés de Penedo, Alagoas. Um abraço. Abraço. Deise Andrade da Suíça. Um abraço. Abraço. Michele de 7 aninhos que nos assiste lá de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço, abraço Michele. Rodrigo Chagas de Carvalhópolis, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Alessandra e sua mãe Rosângela Medeiros de São Bernardo do Campo. Um abraço. Um abraço. Lorena Barros de Itaquera, São Paulo. Um abraço. Lília e Ana Clara de Santa Hermínia, do Jardim Santa Hermínia de São José dos Campos. Um abraço. Murilo Santos de Brumado, Bahia. Um abraço. Abraço. Renilda Souza de São Gonçalo de Sapucaí, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Luciqueira de Bragança Paulista, São Paulo. Um abraço. Abraço. Graça Silva do Piauí. Um abraço. Abraço. Américo de Aitiken, Japão. Um abraço. Abraço, Américo. Michele de Porto da Pedra, de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Nádia Regina de Santa Maria, Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço. Dona Ivanilde de Manaus, que nos assiste todos os dias. Um abraço. Abraço. Gessiana Sabino e seu marido Hamilton do Espírito Santo. Um abraço. Abraço. Dona Isa de Curitiba, Paraná. Um abraço. Abraço. Rafael Marino e sua esposa Laila de Washington, D.C. Um abraço. Abraço. O que foi, Alexandre? Deu, é que antes de você falar, eu já tava mandando um abraço. Ah, tá. Você não tá muito sincronizada, né?
Vamos regular o relógio. Ai, ai. Dona Maria Célia de Souza, de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Abraço. Gerson e Neuci de Votorantim, São Paulo. Um abraço. Abraço. Paula Lopes de Porto Velho, Rondônia. Um abraço. Abraço. João Gabriel de Vinhedo. Abraço, João. Você lembra do João que veio aqui e trouxe desodorante pra mim? Ah, tá. É o João da cadeira de rodas. Ah, um abraço, João Gabriel. João. Que Deus te abençoe, a você e a sua família todinha. E que volte aqui de novo, João Gabriel. Legal. Um abração especial, João. Um abraço pra você especial, João. E pra sua família também. Sua mãe e seus avós. Pra vocês tudo. Breno Fernando de Recife, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Alessio de Itabuna, Bahia. Um abraço. Ana Lúcia Arduini de Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Raquel Josiane e sua mãe, Dona Dalila Silva de Mallet, Paraná. Um abraço. Alexandrina, espera terminar, Alexandrina. Um, dois e já. E já. Abraço. Abraço. Aí sim. Maria Alice de Mairiporã, São Paulo. Um abraço. Abraço. Patrícia Oliveira do Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. É, Sônia de Lima de Enschede, Holanda. Um abraço. Abraço. É, Elielda Oliveira de São Bernardo do Campo. Um abraço. Abraço. Anderson Pimentel dos Santos de Santos do. Ah, não, Anderson Pimentel de Santos Dumont, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Juliana de Sarandi, Paraná. Um abraço. Edmeia e Edval de Barra Mansa, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Tá entrando uma fumaça aqui sempre estranha que não está pegando fogo, não. É só o churrasco que estão fazendo aqui. Nenê e Gleibson de São Lourenço da Mata, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Maria Gutierrez. Não, Cristina Gutierrez de Osasco. Um abraço, abraço, Cristina. Larissa Gutierrez da Austrália, filha da Cristina. Um abraço. Abraço. Maria do Leão, de Mairiporã, São Paulo. Um abraço, abraço, Maria. Maria do Livramento de Macapá, Amapá. Abraço. Um abraço. Júlio César de Amontoada, Ceará. Abraço. Um abraço. Dona Ivanilde de Manaus. Um abraço. Abraço. E a Vera Cury de Guarulhos, São Paulo. Um abraço. Abraço. Oi, gente, vamos explicar um pouquinho a situação da Alexandrina. Ela tá. A casa tá quase para vender aqui. A casa, faz a casa parte, está vendida. Está vendida, faz parte de um espólio e a Alexandrina vai ganhar uma parte desse dinheiro. Só que negócio falta alguns documentos ainda, né? Tá resolvendo. É. Devagar, se Deus quiser, vai chegar lá. Mas Deus, eu estou pedindo a Deus que chegue logo. Pra que demorar tanto pra resolver isso? Mas é pra você aprender alguma coisa aqui ainda, viu, Alexandre? É, né? Paciência, no mínimo. É paciência, e acredite, tem a fé se que Deus vai acontecer. Se Deus quiser. Vai acontecer, com fé em Deus. E aí, saindo, ela vai ter o dinheiro suficiente pra comprar uma chacrinha. A gente espera que vai dar certinho pra ela comprar uma chacrinha na roça, se que é Deus do jeito quiser, que ela e o Valdomiro sonham, quero, né? Se Deus quiser. Legal. Então, vocês podem fazer oração pra nós aí. Faz oração pra nós. Ajuda. E eu vou morar lá também, viu? Gente... E eu também que vou morar cara, lá com ela, tá? Tchau. Que esse cara aqui? Eu vou fazer uma casa. Você vai adotar esse cara? Eu acho que ele quer que eu adote, é, gente. Né? Mas desse tamanho, já vem com os vícios, com os defeitos. Não. Mas tem muita utilidade. Fala uma, ó. Fala uma só, filho. Vou comprar uma, se ele for, um eu ótimo, vou comprar uma enxada pra um ele. Um ótimo lavador de prato, hein? Ah, lavador de Já tem um. Fala outra, que esse aí já tem. Não, eu vou arrumar uma enxada. Pode você. Ser. Enxada. Legal. É, porque a Alexandrina vai ficar só comandando. Só comandando. Não, ele pilota um fogão também, né? Também. De repente. É, você... lava banheiro, ele faz tudo. É? Muito bem, Alexandrina. É, as bênçãos chegando. É as bênçãos, né? Grande, mas é bênção. Gente, então obrigado pela audiência. Oi, que vocês e dão. E todos, todos os outros meus fãs. Que nós não abraçamos. Eu vou mandar abraço pra todos. Um abraço pra todos vocês. Bem apertado, gente. Bem apertado. Do coração nosso pra vocês. De coração, gente. Amo vocês tudo. Tchau, gente. Tchau. Mas até a próxima. Mais, né? Sempre tem mais. A gente é eterno. Não acaba nunca.